E aí pessoal, nós vamos fazer filmagem aí. Tem só um vídeo aí, catando guavira. Então tá a turma aqui. Lá, pessoal. É febre, na nossa região chega essa época aí. É, começou a encatar? Vamos começar a encher. Catando guavira. Na frente já tem mais um pouco? Cassifia catando guavira, né, Cassifia? Já encheu, já vi aqui já. Já tá tudo maduro, né? É, pessoal, dá uma olhada aqui qual que tá maduro, que tem umas verdes ainda. E aí, pessoal. E aí, pessoal. Você gosta da água vira? Cassifia também gosta, né, cara? Vai tudo para chupar. É para chupar, tem que catar, né, pessoal? Outra turma ficou lá para trás, ó. Uhum. Olha, pessoal. Carregada, mas a maré tá verde ainda. Ainda mais uma chuva, hein? Termina de madurar. Pessoal, estão caçando mais ali, ó. Achei uma metade do balde, ó. Então, está madurinha, daí tem uns que tá verde. É, achei metade do balde, ó. Ainda mais uma chuva, termina de madurar. Tem bastante verde ainda. Pessoal, é a cultura daqui do nosso município. Toda época quando chega, a época do guavira. Na verdade, se adiantou, né, pessoal? Geralmente é em novembro. Uhum. Agora tá dando agora já, finalzinho de outubro. Novembro também. Por isso que tem bastante verde ainda, eu acho. É que hoje em dia tá tudo louco. Tá tudo louco, né, pessoal? A época de chuva fica seca, a época de frio é calor. Isso que goza o guavirinha. O pessoal estão desmatando muito. E o Brasil inteiro. Tá feio, pessoal. Não era tão quente assim igual hoje é aqui no nosso estado. Não era tão calor. Pessoal, tão pegando pesado mesmo. Desmatando, desmatando. Às vezes eu penso assim, ó. Gera emprego, tá certo. Mas futuramente. A nossa geração está em risco. Certeza. Nossa geração está em risco. Quem tem dinheiro vai sempre ter mais dinheiro. E daqui para frente, quem tem menos dinheiro vai ter menos dinheiro. É, isso aí é bíblico. Isso aí, pessoal, é bíblico. Sem essa natureza aqui, ó, não tem chuva. E do jeito que estão fazendo aí, aí, Amazonas, tá seco, tá tudo descontrolado, beleza? Tem consciência um pouco hoje, hein? Quem vai cortar uma árvore, hein? Pensa duas vezes, tá, pessoal? É, pessoal, consegui me encher um balde, ó. Aquele tá no meio ali, ó. Se encheu no meio ali, agora vai encher o chapéu dele. Aí, pessoal, enchemos aqui um balde de guavira já. O Mari tá com mais um pouco lá, né? Vamos ver? Olha o que eu achei aqui. Mais um pouquinho. Olha o tamanho dessa aqui. Olha o tamanho dessa aqui, pessoal. Ó. Só bitelo. Aí. Graças a Deus aí, pessoal. Tá cheio? Mais um pouco ali, ó. Mais um pouquinho. Graças a Deus. Foi abençoado a nossa casa. Pessoal, se inscreve no nosso canal, deixa o like, caprichado, compartilha o nosso vídeo, dá um apoio para nós. Nós fiquemos sem gravar, foi quantos dias, amor? 8 dias. 8 dias. É que nós, ó, eu peço perdão, porque nós trabalhamos, às vezes não dá tempo. E criar conteúdo não é fácil, pessoal, não é fácil mesmo. Quem sabe aí que é criador de conteúdo, sabe que não é fácil. Dá aquela força para nós, ajuda nós. Se inscreve no canal, compartilha no grupo da família, beleza? Acompanha nós, senão ruim ainda aqui. Bora pro casa. Agora nós vamos aí. Massas guaviras pra nós ganhar o Goiás.